Pessoal, e aí? Tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo, mais um vídeo aula. Hoje eu vou falar de mitos e verdades no cultivo das orquídeas. Esse é um projetinho, tá? Na verdade, já tem um tempo atrás que a Kátia Ferreira Suculentas me convidou e só agora eu estou fazendo, né? Gente, Até porque eu já tinha outros vídeos, outros vídeos é, gravados e outros projetos, né? E agora vim aqui fazer esse projetinho. Quem foi que é, é, fez, idealizou e convidou as pessoas foi a Prof. Rutinha, o qual eu tenho a honra de fazer parte do mesmo grupo, né? Com a Kátia, com a Rutinha, né? Então, a Prof. Rutinha e suas suculentas. Hoje eu vou falar sobre cinco mitos e cinco verdades sobre a Orquídea Simbídeo vem aprender, vem saber o que é verdade e o que é mentira nesse cultivo. Mas antes eu quero falar para vocês do meu curso como cultivar simbídio. Então eu vou lá mostrar para vocês como que está a evolução. Mas antes eu preciso falar para vocês do meu curso como cultivar simbídio. Gente, existe e eu vou falar nas verdades, os lugares que podem ser cultivado a simbídio, tá? Então é é, é muito importante vocês conseguirem é, saberem, né, a, a desvendar esse segredo, né, vamos dizer assim, e conseguir cultivar. Não é difícil cultivar sem vídeo, né? Mas existem algumas técnicas. Então, no meu curso que está fixado, o cupom de desconto de todos os meses está fixado no primeiro comentário, né? Então, toda vez que você vai ali abrir para comentar, vai estar aparecendo e também é, na descrição está todos os detalhes, inclusive das minhas redes sociais. Vem participar do Instagram também comigo, vem me seguir. Então vamos lá? Então, as primeiras uh, uh, respondendo, né, tirando as dúvidas, vamos começar pelos mitos: né? cinco mitos: a orquídea sembídio pode ser amarrada tranquilamente em tronco, pode ser amarrada em árvores, pode ser plantada em cachepô, só em pedras. Isso é um mito. Pode haver uma mistura desses materiais. Mas a simbídeo, ela é terrestre. As raízes delas são grossas, elas requerem um pouquinho mais de umidade, mas elas não têm a capacidade de fixar tá? Na, no tronco, por exemplo, ou, ou ficar nas pedras, né? Até porque as pedras, elas são aeradas, mas não mantém aquela umidadezinha que ela precisa. Então, orquídea simbídeo não pode ser amarrada em tronco, plantada em cachepô, em pedra, amarrado em árvores. Mito, tá? Segundo mito. Ela, ela floresce em lugar quente, pois já existem variedades que se dão bem no calor. Mito, né? Ah, lugar esquenta que eu me refiro, porque aqui, ó, eu estou de manga curta hoje. E hoje é o terceiro dia do inverno. Hoje tá tenso o negócio. Tá calor de novo, fora de época. Aqueles veranicos que sempre dá é, é da louca, né? No inverno, então, esse é essa temperatura que eu tô falando. No lugar no Brasil inteiro, porque a simbídea, ela precisa ter pelo menos 10, 12 noites durante o inverno. Com temperaturas no máximo 15 graus no máximo que variam de 8 a 15 graus, né? Elas precisam aí de uma sequência de noites, não de dia, de noites tá de frio. Então é, eu já ouvi falar muito sobre é, melhoramento genético. Já me vieram falar, inclusive, aqui para debater aqui no meu canal, né? que já estão melhorando geneticamente algumas espécies de simbídeos e falam que principalmente as pendentes se dão muito bem no calor. Olha, gente, melhor não arriscar. Infelizmente, existe para vendas nos lugares quentes, Mato Grosso, Goiás, Tocantins, é, Acre, Maranhão, no Nordeste. Infelizmente, nós aqui do Sul tem lugares que não se dá bem né a região litorânea por exemplo é um lugar que as simbíes não se dão bem por causa da uh, que eles têm pouca altitude as vídeo precisam de altitude e aquele frescorzinho das montanhas tá então é mito elas é, ainda não se tem né ainda não se tem menos que apareça né ainda não se tem variedade de simbídio que é própria para lugares é, quentes tá então, ela não dá flor em lugares quentes. Pode deixar sua simbídea dentro de casa como uma folhagem ornamental mito. Não pode deixar orquídea nenhuma dentro de casa por muito tempo. Ela pode ficar lá enquanto estiver dando flor. Uma que tolera estamos falando aqui de simbídeos, né? Mas existe uma ou outra que até tolera ficar dentro de casa. Pesquisa aí. Mas simbídeo não é orquídea para deixar dentro de casa, a menos que você mora em um lugar que é muito quente e você comprou ela com flor, nunca mais ela deu flores. Porém, a a o vegetal em si da planta está lindo. Você acha ela linda com aquelas folhas, porque assim, vídeo tem um, um ornamento nas folhas, né? Então você pode deixar ela lá assim, como um ornamento, mas sem ser como uma planta de decoração e não como uma orquídea. Então, orquídea simbídeo não pode ser cultivada dentro de casa. Ah, quarto mito: a simbídeo precisa de estresse hídrico para florir. Mito: lembra que eu falei lá no primeiro mito que as, ah, sobre deixar elas amarradas em tronco e tal, e que eu falei sobre a umidade? Pois é. Elas abortam brotos novos e botões, já com as as formadas, inclusive. Elas abortam se ficarem com sede. Então, a simbídea é uma das poucas orquídeas que precisam de uma certa umidade. Hum, Lembro que eu falo sempre: nada de pé encharcado, apenas uma umidade frescou nos pezinhos dela, tá? Que são as raízes. Então, a orquídea não gosta, ela não precisa e ela não gosta de sentir sede, tá? Ela aborta brotos novos, ela mela, né? Tem um fungo que ataca os brotinhos novos, quando você vai ver, ele já tá todo melado, todo preto ali, e você puxa ele sem fazer esforço nenhum, inclusive às vezes até fede, porque é um, é um tipo um podridão, mas é um fungo que dá uma bactéria que dá por ela passar sede. E também, e é um dos motivos, né? Tem outras também que, que acarretam esse fungo, essa, esse vírus, essa bactéria, eu não sei. Mas também é, aborta os botões. Uhum. As flores não duram muito. Então, você precisa ter um equilíbrio ali, tá? Tranquilo? É, quinto mito: colocando pedras de gelo nas raízes das suas semídeas, elas vão florir lindamente. É mito, tá? Eu já vi vários canais indicando pedra de gelo em cima das raízes. Eu já vi várias pessoas que chegam comentar para mim e daí eu fiz o teste. Ó, eu prefiro então água gelada, não água congelada, né? Que são aquelas que já tem até umas pedrinhas de gelo, não, porque só vai fazer mal para as raízes, gente. O frio queima. Assim como o sol escaldante queima, o frio congelante também queima, vai danificar as raízes da sua planta. E também, é, vai, como vai estar um ambiente calor é, e o gelo ali vai dar um choque de temperatura, olha melhor coloca água gelada à noite, mas não água da geladeira, mas não a, o gelo ou água com gelo. Tá? Então é mito: colocar pedras de gelo na no substrato em cima das raízes aí das suas simbídeos é, não vai ajudar para dar flor, tá? E agora vamos à parte boa: vamos falar das verdades. Bom, para as verdades, eu tenho aqui algumas dúvidas que as pessoas também vem me perguntar lá nos comentários dos vídeos, quando sempre eu mostro alguma simbídea, né? Passa atrás de mim não tem vídeo né? Mas eu vou mostrando por aí. Então, vídeo gosta de calor. Hã? E o da? Tem certeza? É. A simbídeo precisa do calor para acordar. Sim. Ela precisa dos dias, né, que são no verão, longos e quentes e das noites fresquinhas. Por que é que esse ano eu não vou ter tantas flores assim? Por que é que esse ano eu e muitas colecionadoras de simbídeo não estão com flores agora? Porque o verão que deu lá atrás estava tão quente durante o dia, mas tão quente, olha lá o marido lá atrás. Estava <laughs> tão quente à noite também que atrasou e as que liberaram o floral foram abortando. Mas elas precisam daquele calorzinho. Então, a orquídea vídeo sim, ela gosta de calor, só que calor no tempo e na época certa, também na medida certa, tá bom? Agora, cafundi tudo, né? Não, não confundi não, vocês entenderam. Para isso está meu curso como cultivar sem vídeo. Lá eu falo sobre isso e muitas outras coisas, tá? Então, o que mais? A orquídea pode deixar ela lá no meio do mato, lá na sombra, que ela vai florir lindamente. Sim, é verdade. A orquídea Simbídeo ela tanto pode ser plantada, olha que nem é um, nem anotei, né, pra entrar como mito e verdade, mas <coughs> ela pode ser plantada no chão, né, como ela pode ser deixada no vaso, mas lá na sombra, numa sombra bem boa, do jeitinho que ela gosta que fique aerado o, o fundo do vaso e também fresquinho debaixo das árvores A vídeo ela fica numa qualidade bem tranquila 70%, oitenta por cento que ela vai dar flor igual tá A vídeo então ela gosta de calor mas não gosta de estar a pleno sol porque ela queima né ela tem folhas finas alongadas então ela desidrata facilmente ela não tem como guardar o é, Água reter água nas é, nas folhas, tá? Ela fica só no pseudo bubo, tá? Então, é, ela gosta sim de ficar em lugares que as folhas fiquem balançando com o vento, né? Então, pode deixar ela debaixo das árvores. Eu só não deixo as minhas debaixo das árvores, porque vocês sabem que eu tenho galinhas, né? Mas elas aguentam sim a sombra de 80%, tá? Um, quarta verdade Gosta de permanecer no mesmo lugar No mesmo vaso Sem ser incomodada Sim Assim é uma orquídea Como qualquer outra Que detesta Ah que ela muda pra cá, muda para ali, não tá gostando desse vaso, vou mudar de substrato, vou partir para um vaso maior, vou tirar uma muda, vou colocar ela lá na varanda, não, eu vou tirar, agora eu vou colocar no orquidário, gente, a orquídea simbide, assim como todas as orquídeas, elas odeiam mudar de lugar, elas são da monotonia, elas são tipo eu, muito caseira. Elas gostam de permanecer no mesmo vaso. Elas gostam de permanecer no mesmo cantinho do seu orquidário. Elas gostam de ficar quietinhas. Elas não estão florindo? Põe lá embaixo das árvores. Deixa ela lá. Faça quanto que elas nem existem mais. Só não esqueça de molhar. E elas vão se dar muito bem. Vocês vão ver, tá? E a quinta e última verdade, né? Que. As orquídeas cimbidium, elas florem muito bem em Minas Gerais, no Espírito Santo, Rio de Janeiro e até Bahia. Oh, bom, primeiro você me fala aí o daqui, elas gostam de calor e agora vem me falar que gosta desses lugares justa onde é a Mata Atlântica? Pois é, só que calma. Em Minas Gerais e São Paulo, ah, esqueci, São Paulo também, né? Existem muitos lugares que pega geada, que dá geada, né? Inclusive a Cátia, que foi que me convidou para fazer esse projeto, ela mora em um lugar que dá geada. Inclusive a Cátia pode muito bem ter esse vídeo, né, Cátia, Fica a dica. Só que lá também o verão é muito quieto mas dá para ser cultivada sim em Minas, em São Paulo. Na região Serana do Rio, onde fica a divisa NECA né, com Minas Gerais, São Paulo. Ah, no Espírito Santo também, só a região Serana, né? E também no sul da Bahia, na divisa é, também com Espírito Santo, Minas Gerais. Eu sei que tem um lugarzinho lá que dá para cultivar simbídeo, é, né? Claro, existem existe, é, técnicas, existe é, estudo, existe pesquisa para você estar tá fazendo e ver se é lá. Qual é a temperatura mínima no seu inverno, qual é a temperatura máxima no seu verão, né? E por aí vai. Mas é verdade, sim, a orquídea simbídea pode ser cultivada em São Paulo, em Minas, no Rio de Janeiro, no Espírito Santo e no sul da Bahia lugares de altitude tá elas gostam do Arzinho das montanhas tá no entanto que a vídeo veio das montanhas né e aí vocês gostaram dessas cinco mi desses cinco mitos e cinco verdades que eu apresentei aqui Olha eu espero que sim foi mais uma aula sobre sim e para você que gosta dos meus vídeos desse vídeo eu sugiro a vocês sempre ter um caderninho já coloca caderninho com as dicas da Hilda e seu Paraíso Verde dicas de cultivo tá para você que quer ter uma, é, é, é... Você tem orquídeas, você tem plantas, você tem simbídeo, você quer aprender a cultivar, até ter para vender, tem fungo, tá dando colchonilha. Então, gente, no meu curso eu ensino um adubo que você pode fazer em casa sem custo nenhum. Você pode fazer um fungicida também. Você tem as maneiras, aí no mercado existem muitas coisas, mas eu mostro no curso os produtos que eu uso para eliminar fungo e principalmente a Dita cuja cochonilha, né? Então vem aprender comigo no meu curso como cultivar sem vídeo. Obrigada Kátia por ter me convidado, né? Para estar fazendo parte desse, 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 ela convidou outras meninas, né? Mas eu agradeço por ela ter me convidado é, para fazer esse, esse projeto. Também a Prof. Rutinha. E eu vou deixar aberta para aberto esse tema mitos e verdades sobre o cultivo, né? É, eu no caso falei sobre cimidos, mas você tem outras plantas e gostaria de falar, né, dar dicas de cultivo e su, e esse vídeo é sugestivo, né? Sugerido aí para vocês falarem sobre os mitos e as verdades em determinada planta. Então está aberto para você que tem canal, me segue, fique à vontade para fazer. Tá? Só diga que foi a Profi prof. Rutinha que idealizou e que foi a Ailda que deixou aí aberto para você fazer que você viu aqui no meu canal. Tá bom assim? Então, muito obrigada pela tua companhia. Até a próxima aula, se Deus quiser.